Boa tarde a todos e todas. Olha só o que temos aqui, mais um pássaro, né? Um curió. E hoje ele vai ser solto. E eu me sinto muito honrado, né, por essa oportunidade. Então, a gente vai soltá-lo. Ele vai ganhar liberdade. Voar, subir, subir, ir por onde for, descer até o céu cair, ou mudar de cor, anjos de gás, asas de ilusão e um sonho audaz, feito um balão. No ar, no ar, eu sou assim, brilho do farol, além do mais, amar no fim, simplesmente sol, rock do bom, ou quem sabe jazz, som sobre som, bem mais, bem mais. O que sai de mim vem do prazer de querer sentir o que eu não posso ter. O que faz de mim ser o que sou.